continuar a contar a nossa semente da ravenala, que aqui tem que dar 100 sementes, tá? Eu já contei várias vezes para poder não errar, nós vamos contar de novo, tá bom? Que aqui é a última contagem que eu estou fazendo aqui, ó, 5, 10, 15. Eu estou contando sempre grupo, num grupo de 100 e contando em 5 e 5, certo? 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45, 50, 55, 60, 65, 70, 75, 80, 85, 90, 95, vai, gente, 95, 100, olha, 100, passou três sementes, certo? Passou três sementes na contagem aqui. Vou colocar um pouco a mais aqui para ele, ó. Ó, duas, duas, quatro, seis, oito, 10, 12. Coloquei 12 sementes a mais para ele. Tá aqui a quantidade das sementes que nós vamos enviar para todo lugar do Brasil. Nós temos bastante semente aqui. Caso você queira adquirir, nós temos aí a semente para enviar para qualquer lugar do Brasil. Tá bom? O telefone para o pedido é o 15 996-51-59-52 ou 996 ou 988-14-100. Tá bom? Um forte abraço, fica com Deus, dá um like e se inscreve no nosso canal.